Salve, salve, rapaziada! Sejam todos muito bem-vindos ao canal Análise de Naves. Eu me chamo Lucas. No vídeo de hoje, olha que Peugeot mais lindo. O dono do carro tá ali. Manda um salve pra galera aí. Salve, rapaziada! Olá! Hoje nós vamos conhecer o projeto desse Peugeot. Olha que Peugeotzinho top, cara! Ficou interessado? Já deixa o like, se inscreve no canal e bora pro vídeo. Aí, rapaziada, pega a nave que a gente vai gravar hoje. Olha que Peugeot mais lindo, velho. Pega esse carro. Que Peugeot top, top, top. Esse vai ser o carro que a gente vai gravar hoje. Rolezão, escapamento. Top. Se liga que vai ser pesado, hein? Aí, rapaziada. Hoje é o dia de conhecer o projetinho do Peugeot, o dono do carro aí, o Jefferson. E aí, mano? Beleza? Beleza, irmão? Joia. Conta um pouquinho pra galera quem é você, o que você faz da vida. Ah, mano. Prazer aí, rapaziada. Meu nome é Jefferson, sou do Garagem 41 Detalhamento lá, que a gente, o pessoal já conhece aí, trabalho com detalhamento automotivo. E aqui é a caranga minha aí, ó. Meu projeto aí de uns dias já, Peugeot 307. Com algumas mudanças aí. Que ano que é esse carro? Esse ano aqui, esse carro aqui é ano 2009 e modelo 2010. 2010, bacana. Ele é o Presence Pack, né? É uma versão mais básica dele, que é o 1.6 manual. Uhum. Mas já tem um teto. Ó, o teto ali, rapaziada, ó. Já veio de fábrica, não foi adaptado. Já veio de fábrica com teto solar. Uhum. E a gente vem mexendo. Ele é o segundo 307 que eu tenho. Eu já tive um 2.0 automático. Que é o famoso BO aí da Peugeot aí, todo mundo já conhece. Dá pau o câmbio? Nossa senhora, pelo amor de Deus, só quem compra sabe o BO que é. Aí acabei comprando esse 1.6. Uhum. Esse aqui é manual? Manual. Uhum. É uma mecânica mais confiável, mais simples e tem uma resposta legal. Dá pra fazer um... Ó, você falou que mexe com estética e tal, então assim, pô, olha... O detalhe, o capricho. Conta aí, primeiro falando da parte da frente aqui. Tem uma máscara negra no farol. Sim. Ou já veio de fábrica? Não, não. Eu fiz essa máscara negra. Substituí as lentes também. Eram umas lentes que estavam já um pouco desgastadas. Acabei substituindo elas. Certo. Fiz um chrome delete também, né? O pessoal tira aí todo o cromado. É, o detalhe é tudo... No emblema, tudo no black piano. A parte aqui dos milha também foi tirado os cromados. Esse carro tem cromado no espelho retrovisor aqui também ou não? Não, ele era da cor do carro, né? Essa certo. Parte que era da cor do carro. Daí pra manter uma estética assim, combinando, eu fiz a parte do retrovisor aqui também no black piano. Certo. Parte de trás também. Aproveitando que a gente tá aqui na lateral do carro, olha a rodinha. E... É. Conta aí, aro 18? Aro 18, tala 6,5, TSW original. É uma modelo Wolfsburg, se eu não me engano, uhum. Bem similar à da BBS. A diferença é que a BBS tem mais uns detalhes aqui, uns frisos assim, bem mais detalhada, né? Mas é uma roda que não é um modelo tão atual. Uhum. Mas é uma roda muito bonita. Ó, o perfil baixo, que perfil que é? 35? Esse aqui é perfil 35, é 215, ó, 35, 18. Detalhezinho aqui, ó. Bem baixinho. E aí, falando em baixo, o carro também tá baixo, ó. Vocês podem ver, olha só. Olha a distância do chão aí, ó. É, um pouquinho ele. Tá bem baixinho. Mesmo. É suspensão a ar, fixa. Suspensão a rosca slim. Rosca slim? Rosca slim. Então é só levantar, girar um pouquinho ali. É, difícil eu levantar, né? mas essa é a altura de rodagem que se mantém, tá ligado? Uhum. Toda vez que eu
Até disso até eu consigo baixar um pouco mais. Ele tem curso pra baixar ainda mais. Ele. Mas dá pra baixar mais? Não, na suspensão sim, agora pra andar eu fico um pouco com dificuldade. Pelo agregado desse carro ser muito baixo. Ele dá uma raspadinha? Dá. A parte de agregado ali, protetor de kart ali, tudo... Ele não é chapeado, né? Não, então... não é chapeado, então... Cada raspada é uma dor no coração aí. A raspada nem tanto, é mais as pancadas mesmo, que quando pega, é doído, mano. Vamos fazendo um giro aqui no carro. Olha, rapaziada, é muito bonito. Comenta aí no vídeo, você é fã de Peugeot ou não? E o que você achou desse carro? Eu, particularmente, achei muito top. Aqui o emblema também era cromado. Cromado, tudo. Ó. Atualizei, coloquei o do 308 também. Aham. Uhum. Esse era o emblema cromado 308. Fiz também, tirei todo o cromado, pintei também em Black Piano. Escapamento. Escapamento com certeza não é original. Tamanho, não. Chapuleta. Esse aí é um HRE, corpo de 5 polegadas e saída de 4 polegadas. Só pra fazer um barulhinho mais esportivo, né? Aham. Uhum. Mas ele faz muito barulho? Faz, cara. Faz? Tem uma resposta legal. Tem? Mesmo tendo um silenciador lá no... Após o catalisador ali no meio do escapamento. Pegar uma viagem aí de 2 horas, dá pra ir de boa? Não, dá pra ir de boa. Dá pra ir de boa. É um barulho agradável. Certo. Não chega a ser desconfortável, não. Daqui a pouco a gente vai ligar o carro, vai dar uma olhada aí. Esse aerofólio também não é da versão dele. Colocou também? Coloquei. Esse aerofólio é original, mas é de uma versão mais completa. Aham. Uhum. Aí eu coloquei esse aerofólio nele. Ficou top. Porta-mala desse carro. Porta-mala desse carro foi... Não existe mais? Tem uma caixa aí? Foi faz tempo, tá ligado? Porta-mala foi faz tempo. Aham. Uhum. A galera aí da Irmandade, você faz parte aí? Faço parte faz uns anos, já desde 2016 aí na caminhada com a Irmandade aí. Pessoal firmeza aí. Sabotagem, vai gravar. Brunão do Pérola Negra, do Golfão. Na verdade, Brunão do Golfão WD, Golfão Preto. Eu vou conhecer esses caras depois aí. Conhecer. Ó, uma caixa de som... 12 polegadas, um Bravox, isso aí tem 850 watts, não exatamente, tem? Exatamente, o Endurance 850 watts, tem duas D250 Trio, das uhum. cornetas, e duas ST150. E tem um painel de potência lá, que toca, tem uma potência, uma Stetson 1K pra tocar o sub, uhum. e uma Taramps 400 RMS pra tocar as cornetas, e o kit duas vias também interno. Que tá lá nas portas. Sim. Sonzeira. Top. Uma bateria para alimentar, que tá aqui nesse... Aqui tem, é um fundo tem uma bateria só pro som? Tem, deixa eu mostrar para vocês. Aí, você pode dar uma olhada. Aí a bateria fica embutida dentro do som. Aqui a potência. Painel. E aí aqui? Aqui tem um recuo da bateria. Ah, pode crer. Ah, então tem uma sonzeira, dá pra atormentar os vizinhos aí. Não, os vizinhos choram de vez em quando, de madrugada, quando a gente chega. Passa sufoco. Bateria no som é aquela história. Ligo e não desligo mais, aí não vai acabar a bateria assim do carro. De som tranquilo, galera. Pode fechar. Vamos dar uma olhada na parte interna do carro? Vamos lá. Vamos lá. O carro tá muito no capricho, velho. Tem detalhe positivamente, né? É, sim. Black Piano aqui e tal, não é detalhe que tem pra fazer. Então não. É um carro muito bem cuidado. É carro que tem dono, né? Sim, exatamente. Ó. Que a gente de porta, tudo no jeito. Esse forro de porta eu troquei, eu mesmo fiz. Coloquei um corinho, né? Um corvinho, né? Na verdade. Uhum. Que o tecido dele é muito ruimzinho, mano. Nossa, é muito ruim. Então, a gente vai melhorando que a Peugeot não... que a Peugeot não fez, vocês estão fazendo. Né? Aqui na parte interna do carro, você mexeu também? Também. A gente colocou o volante aí do 208. Uhum. Modelo novo aí, com os comandos de volante. Funcionais? Esses comandos do volante, não. Os comandos originais do 307 fica aqui numa coluna aqui atrás, certo. Abaixo da seta. Eles estão funcionais. Uhum. Coloquei um nossa, eu esqueci o nome do... DVD da Pioneer? É isso, tem um DVDzinho da Pioneer e coloquei uma centralzinha ali que faz a ligação do controle do volante. Essa é o comando original do 307. Uhum. Aí esse está funcional. Coloquei uma interface que faz a ligação com o aparelho da Pioneer. Ah. Manopla do 208 também, original. DVDzinho doidinho aí, né? Doidinho da Pioneer. Muito top. É, os bancos do Citroën VTR. Eu ia falar, esse banco aí parece muito concha, né? É, esse banco ele é bem concha, ele é uma... Porque o VTR é um carro bem mais esportivo, sabe? Sim. E a adaptação dele não tem adaptação, é simples. Você só coloca... Tira e põe. Tira e põe. É um padrão que... Nossa, carro... A linha C4 e a linha 307 compartilham muita peça. Uhum. Então o tamanho é similar, tudo é similar. Parte do teto, fiz tudo em preto, colunas, foi pintado também.
Tirei toda a parte branca que tinha no teto, tecido, puxadores aqui. Tetão solar. Tetão solar no LED. Tetão solar, ele é elétrico? Ele é elétrico, ele tem as funções de abrir pra cima e abrir por completo. Olha que top, rapaziada. Tetão. É pra ir tomando a brisa aí. Ah, aquele jeito, né? Sonzeira batendo, carrinho baixo. É, mano, é aquele choraboy tranquilo, sabe? Dá pra tradicional, tradicional. Vamos dar uma olhada ali na parte do cofre do motor? Vamos lá. Então bora lá. Na parte do cofre, primeira coisa que eu coloquei... Ó, o primeiro detalhe, eu já gostei já disso aí, cara. Alça pantográfica. O carro vem com a varetinha, o cara já meteu alça pantográfica dupla. Uhum. Oh, aí é show, hein? Uma só resolvia. Uhum. Mas por medo de empenar um pouco o capô, porque ele é bem leve, então eu coloquei os dois pra ter um controle mais na subida. Ficou muito top. O cofre do motor. Gente, olha isso aqui. Isso é carro que tem dono. Olha o brilho. Impecável, não tem uma poeira. E detalhe, eu encontrei o cara no meio do caminho, aí veio ele com o paninho lá, limpando, ah, meu. Tem que dar um talento pro vídeo, né? Aí, rapaziada, quem gosta de carro, ó, você marca com o cara pra gravar, você chega um pouquinho antes, você pega o cara passando pano e tudo. Tem que deixar no pelo. É, cara que gosta de carro, cara que cuida, é outra história. Carro que tem dono, tem os adesivos aqui. Você já comentou, né, motorização 1.6? 1.6, 113 cavalos na gasolina, no álcool. Uhum. E a intenção é aumentar isso. É, a gente querer... Eu tô querendo colocar uma atualização, né? Que é colocar as peças do aspirado do 208. Ah, então você quer fazer um up de performance aí? Um upzinho, mas é pouca coisa. Ele vai sair de 103, vai para um 142, 143 cavalos. É trocar comando, pistão, biela e só. É uma coisa simples. Ih, pistão, só. Biela é... É, é coisa simples. Daqui a pouco vem o turbo e aí mudou o carro inteiro. Ele tem o filtrinho KN aqui. Tem. Filtrinho box. Tem uma, tô com uma atualização para trazer aí também. Eu vou colocar a tampa de válvula de inox, que é essas duas peças aqui. Uhum. Então, o cofre em si vai ser todo preto e vai ter só o filtro esportivo e a tampa de válvula em inox, para dar um destaque. Para dar um destaque. Diferença aí. Beijosão. Garagem 141 que você comentou. É. Você falou da galera da Irmandade. Sim. Você tem um passageiro ali, ó. Ó, o passageiro ali. Deixa eu ver se vai dar pra pegar aqui no vídeo. Ó lá, tem um passageiro ali. Abre a porta ali, por favor. Tá acompanhando a gente aí, ó. Quem que é esse cara que acompanha aí? Ah, esse aí é o ícone da Irmandade aí, o nosso parceiro aí, ó. A galera da Irmandade usa a máscara, é super top. Se você não conhece, procura aí na internet. Pode procurar lá no Instagram, Irmandade das Ruas. Tem no Facebook lá também. A gente sempre tá tendo uns encontros aí. Conhecer a galera, quem quiser conhecer, fica à vontade aí. Show de bola. Você consegue ligar o carro lá pra gente dar uma... Consigo, sim. Ouvir o ronco desse escapamento aí de 4 polegadas? Bora. Ele tá no álcool? Ele é flex? Ele é flex, tá no álcool. Tá no álcool? Aí, rapaziada, ó. Dá uma puxadinha. Do lado de trás, agora vocês viram aí que deu puxadinha, o filtrinho deu. Agora aqui atrás. Top o barulho. Ele faz uma espécie de um pipoquinho, né? Pela temperatura do carro e por estar no álcool, acho que ele tem esse excesso de combustível. Dá uma borbulhadinha, dá. Da hora. De manhã acontece sempre isso. Ô Jefferson, o carro tem detalhe pra caramba. Você mexeu em bastante, sim, coisa. Vários pontinhos. Uhum. Você tem uma ideia de projeto futuro ou acabou, né, cara? Não tem muito mais o que fazer, né? Cara, o projeto futuro que tá em mente aí é a suspensão a ar. Vai vir pra raspar. Ah, eu tô querendo zerar ela, mano. Aham. Uhum. Zerar com a suspensão a ar de boa qualidade. Castor? Aí, pra... Ah, tô na análise ainda com o meu parceiro lá da Dolcar, o Cid. Conhece? A gente tá analisando qual que vai ser a melhor opção. Não tá definido ainda. Não. E a parte do motor, né, que eu falei. Fazer a atualização pro modelo mais atual, que é o aspirado ali. Uhum. Pra ganhar uma potência a mais. Mas só pra ter uma atualização mesmo, que é uma coisa bem vantajosa. Se você for pôr na conta do lápis, tem até um retorno da hora no consumo também. Que esse motor aí, ele tem um consumo um pouco elevado. Ele faz quanto por litro, mais ou menos? Olha, no álcool, ele tá fazendo aqui 7,5, 8.
E a atualização dele, eu consigo ter uma melhoria nesse consumo, sabe? Uhum. E um ganho de potência, né? Claro. Pra galera que tá querendo assistir o vídeo, se apaixonou pelo Peugeot e quer comprar um, quanto vale um brinquedo desse? Ó, a tabela desse carro aqui tá 24 mil mais ou menos, esse modelo do meu aqui. Aham. Uhum. O que eu aconselho pra todos aí que queiram comprar Peugeot aí, tem interesse em comprar, é ver o antecedente do carro. Porque, como todos sabem, não é um carro barato de se manter. Uhum. Porém, quando você tem um dono que faz as manutenções preventivas nele e tem um cuidado a mais no carro, você não é um carro que te dá dor de cabeça. Garanto pra você, porque esse aí acho que é o meu segundo 307, o meu quarto Peugeot. Já tive um 206, eu tenho outro 206 também, um Quicksilver, uhum. que caiu nessa situação. Ele tava muito judiado, eu tô erguendo ele e eu tenho uma certa dificuldade, porque sempre aparece um defeito. Mas graças a Deus, a partir de agora vai dar certo o 206 Quicksilver aí, vai vir bom também. Tem interesse em vender o bichão? Ó, de início não. Não? Agora não. Se aparecer um dinheiro na mão aí, voando aí, será que vai? Mas eu tenho muita vontade de ter um carro sedã. Uhum. Eu nunca tive carro sedã. Apesar de gostar muito de carro sedã, eu nunca tive um carro sedã. Então eu tenho interesse em comprar um carro sedã. Mas vai entregar esse ou vai ficar com mais um? É, esse aí é complicado, né? Que a gente não tem uma condição muito boa pra manter dois carros num porte desse, mas uhum. tudo é negociável, né? A gente pode aceitar a negociação. Você gosta aí. Do carro, é apaixonado, sim, mas... mas às vezes a gente se apaixona por outros, né? Tudo tem seu preço, né? Tem seu preço, né? Da hora, rapaziada. Esse foi a resenha aí com o Jefferson, gente finíssima. Valeu, rapaziada. Dono obrigado, dessa amigo. Nave, olha que carro lindo. Eu curti demais. Ó, fiquei encantado pelo Peugeot. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Valeu, Jefferson. Obrigado pela oportunidade. Valeu, obrigadão, galera. Se você ainda não é inscrito no canal, se inscreve aí. Já deixa o like e a gente vai ficando por aqui. Valeu, falou!